A Polícia Militar do Paraná completou 166 anos. A comemoração foi na Academia Policial Militar do Guatupê, em São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba. A solenidade foi restrita por causa da pandemia do novo coronavírus. No evento, o secretário de Estado da Segurança Pública recebeu a medalha Coronel Sarmento, patrono da PM. O Coronel Sarmento é o patrono né, da Polícia Militar, então receber essa honraria, para mim, está sendo muito importante, né? e me obriga a trabalhar mais, cada vez mais a responsabilidade aumenta, né? Porque realmente o reconhecimento dos integrantes da polícia militar são cerca de 20 mil policiais, né? Então ter um reconhecimento desses para mim está sendo muito importante e eu Pretendo cada vez mais trabalhar para corresponder à expectativa de todos eles. O governador Carlos Massa Ratinho Júnior e o secretário-chefe da Casa Civil, Guto Silva, participaram da solenidade. Durante a comemoração, o governador entregou as chaves de novas viaturas para a Polícia Militar do Paraná. O investimento do estado aqui é de 5 milhões e mil reais. A nova frota vai reforçar o trabalho da PM em todo o Paraná. Essas viaturas irão ser distribuídas. Irão reforçar nosso policiamento extensivo. A viatura de transporte de, de veículos, a cegonha, será utilizada nas operações de trânsito, nas operações rodoviárias veículos apreendidos. As VANs serão aplicados no policiamento ou seja nós continuamos fazendo pela segurança durante o evento ainda se formaram 38 soldados da polícia militar e nove bombeiros militares e foi entregue o um novo bloco da academia de formação de oficiais esse novo bloco que é um bloco que também vai atender os a parte de ensino é, preparação dos nossos oficiais é, complementando cada vez mais e modernizando cada vez mais todo esse corpo da polícia militar que tem a importância de fazer a gestão, né, estratégica, administrativa